Le mangaku o
Ya, eu se falo, olha o banheiro que está na goema, me faz com. Ya, leu, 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 leu. O ye na fico, o ye na casa, o ye em piscina, o ye feiro a não sou, o ye ma balanco, a macupe, a ave do mar assim, ye ma macu, ya, a pouco no tamba, ya, o fão no sloi, falo, olha, olha, feio, ele, o ye, o lado no coi, ye, lo estamba, ya, calacua, ele é o que o salão do mala, a mundua, vale, por o quanto o toa, é o poli da ulau, é a do bem para o filim, é o guarnia como o cabelo noé, ok, mal para ter cadena, é o que o colo noa, o lei para o mai é que vai o mal buena, aí o alu é o que vai o mal, o lea, já, quer tomar-se, olha o lixo, ja, dat jong ben je, dus geen grens. Ja, dat je een machine wordt op die machine. Die moet je helemaal niet meer. Thank you.